E aí, pessoal, com mais um vídeo aqui, ó, da estrada. Vou mostrar aqui, fiz um teste aqui, ó. Não era um barulho de correia grilando, tava um ruído como se fosse um rolamento, tá? Eu estiquei a correia e o barulho tinha ficado, né? E aí, o que será que era? Desmontar, tirar a correia, tirei a correia, parou o barulho, mas eu tirei a correia e desligou vários acessórios, né? Então eu coloquei cara 80, coloquei o cara 80 na correia aqui, ó. Só dei uma espirradinha nessa correia aqui, ó. Parou o barulho. Aí eu peguei e aí eu falei pro cliente, ó, vamos trocar a correia. Aproveitei e troquei as duas correias que tava ruim, já tá trocadinho. A estradinha tá pronta aí, funcionando direitinho, tá? Então é isso aí, pessoal. Eu tô com a Senic aqui. A Senic, vamos fazer toda a tampa, vamos fazer o motor dela também, né? Então assim, pessoal, compartilha aí, curta e compartilhe meus vídeos aí. Obrigado a todos aí.